cano, só em... Sei, só esteira que ela falou pra nós. Não, quer ver? Que é isso aí, Daniel? Esse aqui, ó. Ah. É... cacto. Ele é bálsamo e alho. Você pega ele, bate no liquidificador. Uhum. Daí coloca 1,5 litro disso aqui em 18 litros de água e banha. Pra que serve? Ah, mata purgão, aquela lagarta verde. Mata mesmo ou só mata. Espanta? Mata. Mata. Formiguinha preta, uhum. Fungo. Com quem que você aprendeu isso, Irineu? Isso aqui eu vi num Globo Rural lá no Mato Grosso, parece. Do Globo Rural? É. Vamos falar de novo a receita disso aí. É cacto. É babosa. Ah, e babosa. Alho. Babosa que passa no cabelo. Tá. E alho. Cheiro, o senhor vê. Vamos ver que cheiro que tem. Ah. Tem um cheiro de planta meio estragado, né? É, porque tem que deixar curtir, né? Tem que deixar curtir, né? E ela me falou também que você usa leite com água pra espantar pulgão, é isso aí? É, mas isso aí não deu muito certo, não. Não? Não. Você não gostou? Não gostei porque tem que ser, o leite tem que tirar ele e vir meio quente e daí para banhar. É bom? É bom se o leite estiver bem fresco. Logo tira a vaca e já banha. Ah, tá. Mas esse aqui foi melhor. Esse foi melhor? Melhor. Mas então, qual cacto que é? Aquela palma que o gado come? Sim, aquele mesmo. Ah. Da mãe no Nordeste, né? Isso. Você tem plantado aí? Eu tenho lá em cima. Eu pego a casa do meu sogro. Tá, então é a palma que o gado come. Sim. Babosa e bálsamo. Não, é babosa, cacto e alho. Ah, e alho? É. Ah, eu entendi errado, então. Alho. É alho. Alho. A proporção, mais ou menos, você fez a zóia. É, para 18 litros de água, eu coloco 2 folhas de cacto, 4 dentes de alho e 3 folhas de babosa. 3 folhas de babosa. É, para 18 litros de água. E aí você coa depois, antes de pulverizar? Coa, tem que coar. Tem que coar. Tem. Tá certo. Legal. Ô, Irineu, vamos falar um pouquinho de você, então? Se você ficar... Eu não gosto de falar muito, não. Não, mas fala seu nome, eu quero saber quem... Não, Irineu de Oliveira. Nascido onde, Irineu? Nasci em Jandaia do Sul. Jandaia do Sul. É. Isso aí é São Paulo? Não, Paraná. Isso é no Paraná? Paraná. É Grêmio Guaporé, até. Sei. Jandaia do Sul. Eu vim de lá pra cá com 8 anos de idade. 8 anos. E você nasceu em que data? Nasci em 58. 58. É. Por que que você veio pra cá, pro lado de cá? Porque a família do meu pai, tudo morava aqui, né? E daí tava doente o pai e mãe dele, uhum. Daí ele veio pra cá por causa disso. Ah, ele veio socorrer o pai e mãe dele? Pai e mãe dele. Mas lá vocês eram agricultor, não? Não, eles plantavam café. Plantava café? Sim. Na terra suas mesmo? Era nossa. Era de vocês. Só que ele vendeu, né? Daí veio a inflação lá e acabou perdendo tudo. Uhum. O homem não pagou. Então vocês vieram mais ou menos com a mão na frente e outra atrás? É, não, ele pagou metade, né? Pagou metade. Outra metade, mas a inflação tava 20%. Ah, comeu. É, comeu tudo. Tudo. Tá e vendeu para pagar em de 6 meses, uhum. E sem juro, né? Tá, entendi. É. Daí a... Ah, comeu, né? Lógico. Comeu tudo. É. Pouco tempo comeu tudo. Mas o café vocês beneficiavam lá ou vendiam? Não, vendia em coco mesmo, em já coco. Vendia. É. Tá certo. Já vendia tudo já. E até que idade que você ficou lá, que você falou mesmo? Vim lá para cá com 8 anos de idade. Ah, você era novinho então. Novinho. Mas você já ajudava lá, não? Ajudava. Ah, já ajudava? Ajudava, ia pra escola, ajudava. O que, que você fazia? Colheita? Nós? É. Ajudava para ramar café no... No terreiro? Terreiro. Pra secar? Sim. E limpar o cafezal também, o tronco do café ali, né? Limpava com a enxada? Não, com a mão de limpar. Com a mão? Com a mão. Ah, porque você arrancava com a raiz. Sim. Ah, porque aí não machucava, ofendia a raiz. Sim. Do cafezeiro, sim, né? Sim, vai com a mão. Tá certo. E aí vocês vieram pra Jandaia? Não, eu não, morava em Jandaia. Vocês moravam, desculpa, vocês vieram pra cá. Pra Pinheirinho aqui. Pinheirinho. Redenção da Serra. Uhum. De lá eu fiquei lá até 14, 15 anos, saí de casa, né, com meu pai. Daí fui trabalhar no Papel Simão. Tá, mas e lá no Pinheirinho, vocês trabalharam na roça também, não? Na roça também. Mas aí já não era só café? Não, lá já era feijão e milho, né? Feijão e milho. É. Daí não tinha café, não. Daí, dali, nós fomos pra... Eu já fui pra Papel Simão. Sim. Papel Simão, eu fiquei lá dos 14 para 15 anos até 17 anos. Uhum. Daí eu vim pra Taubaté, trabalhei na Vision Fabrioco. Daí fui pra Ford. E da Ford eu fui pra Volkswagen. Então, mas aí você aposentou disso aí? Aposentei. E aí vocês já escolheram São Luís do Paratinga pra morar, não? Como é que foi? Não, daí eu comecei a procurar um terreno pra comprar, né? Tá. Vim aqui, gostei. Mas e a mulher, quando você conheceu? Aí ela conheci... Aí eu comecei a namorar, ela tinha 13 para 14 anos, ela. Ah, é? Ah, mas então vocês estão juntos faz tempo já. Sim. Ah, tá. Conheci ela em Taubaté. Uhum.
Legal. E aí vocês vieram morar pra cá, compraram essa terrinha. E como é que você começou a plantar? Como é que foi isso aí de começar a plantar? Ah, meu pai, eu já gostava de plantar já, né? Daí eu comecei um pouquinho aqui e fui plantando. Aí vinha um pegar um alface, pegar um repolho e fui plantando. É, porque não dá pra falar que a sua horta é pequena, né? É ela pequena. Não, ela não é grande. É pequena pro seu padrão, então. É que você já foi agricultor, né? Grande. Mas assim, uma pessoa da mãe de horta desse aí tem que dedicar todo dia, né? Tem. É. Senão não vai pra frente, né? A todo dia. Isso aí tem que aguacer de à tarde, né? Todo dia de água. É, e eu vejo que a sua horta é bem organizadinha, né? Então, eu queria que você apresentasse pra gente como que é um dia a dia seu, o que que você faz, né? Aqui na sua horta. Apesar que hoje já é parte da tarde, mas você pode contar. O que que você faz de manhã cedo? Primeira coisa que você faz? A primeira coisa que eu faço, eu levanto às 6h30, eu aguo ela até 8 horas da manhã. Aguo ela até 8 horas da manhã? Com a mangueira? Com a mangueira. Porque é água de poço, né? É água de poço, falou, né? E depois eu vou fazer canteiro, preparo o canteiro, deixo descansar um bocadinho. Porque se fazer o canteiro já, colocar o esterco e plantar logo em seguida, não é bom. Tem que deixar menos uns 10 dias. 10 dias. Pra ele curtir um pouco, né? Sim, pra perder aquela forteza dele, né? É. E daí eu vou limpar o canteiro, vou plantar. Pego o dia inteiro. Você não usa cinza de fogão de lenha pra isso aqui? Eu tenho aqui, ó. Ah, você usa? Ah, porque você falou que era só esterco, né? Mas aí o que eu queimei aqui, mas é pouco que eu uso, né? Mas você não usa sistematicamente, cada vez você sempre usa, não, né? Sempre tô usando. Sempre tá usando? Sempre tô usando. Mas você pega dos outros, como que é? Uma vez eu pego dos outros, mas mais eu quando queimo. Quando você usa dos seus mesmo? Isso aqui é cinza de fogão. Ah, todo esse saco é cinza. É, mas eu uso muito pouco isso aqui. E a cinza também tem que deixar descansar uns dias antes de usar, né? Tem, mas acho que vai descansar até um mês já. Ah, porque ela já tá antiga aí. Aí é? Uhum. É cinza. E é mais ou menos quanto que você usa cada por metro quadrado? Você tem uma ideia, não? Eu uso uma base de meio litro metro quadrado mesmo. E é mais ou menos isso que você usa, né? É, eu uso uma base de meio litro metro quadrado. Ah, então você falou que você rega de manhã e depois você vai o quê? Arrancar mato, você vai... Ah, que nem hoje mesmo, olha lá, eu fiz canteiro. Uhum. E eu plantei aquele palmito Jussara. Mas você vai plantar isso aqui? Não, plantar um pedaço aqui em cima aqui. Ah, você tem um pedacinho aqui. É, e daí o que sobrar eu vendo pra turma. Vende, vendo. Tá certo. Isso aqui, ó. Isso aqui é um feijão da Bolívia. Feijão da Bolívia? Eu vi que era meio diferente isso aí, de longe eu percebi. Isso aqui, ó. Aqui da Bolívia. Bonito isso, hein? Esse aqui é. Olha que bonito isso aí. Tá começando a dar agora, porque vai dar bastante, né? Como é que você arrumou semente disso aí? O Wagner ali, que ele tem um filho que mora na Bolívia. E trouxe? Trouxe 10 sementes pra mim. Que cor que é o feijão? É branco? Ele não... Quer ver? Deixa eu falar aqui, um seco. Um que já... Ah, é que já tá seco, né? Ah, ela fica preta quando ela fica pronta. Bonito isso aí, hein? E come desse jeito mesmo, só cozinhar. Não, esse que se cozinha ele... Verde, né? Não, é. Do jeito aqui. Ele tá no granado, você cozinha ele. Uhum. Depois, na hora de comer, você apertar. Aperta, sai o de dentro e você fica com a casca na mão. Pera aí, você come só o miolinho dele? Só o miolinho. Ah, não come sem bola? De um por um. De um por um? Você cozinhou ele com sal, só com sal? Sim. Apertou, sai... Que interessante. E você tem para vender isso aí hoje já? Não, não, não. Não. Ele tem que estar seco para você comer? Não, ele tem que estar granado. Tem, entendeu? Que estar granado, né? Tá. Tem aqui. É, porque senão não vai nem sair o que tem dentro, né? É mais ou menos que nesse aqui, ó. Tá. Então, aqui, vem. E ele só sai, de dentro quando ele tá. Quando ele tá cozinhado, né? É. Ah, agora esses grandão, é. Tá certo. Que legal, eu não conhecia isso aí, não. Esse aqui tá na hora de. Já apanhava, vai muito pouco, né? Uhum. Daqui uns 15 dias tá tudo bom. Uhum. Você usa a enxada aqui pra limpar o mato? Só a enxada, mais nada. Só a enxada, mais nada. E mão. E mão. É, a mão no meio daí, só. Uhum. Agora, Solange falou que você não usa nenhum defensivo químico, né? A não ser esses naturais, né? Não, não, você não usa nada. Mas isso é uma opção sua ou por que você resolveu fazer isso aí? Ah, não sei... Comecei e deu certo.
Tá, mas você não pensa na saúde, por exemplo, sua e das pessoas que vão comer? É isso que é a minha pergunta. Porque, assim, às vezes o cara não quer perder a produção e tá falando, ah, vou usar só dessa vez. Não, não, não. Você não usaria? O quê? Algum produto químico que você sabe que pode ser tóxico para a saúde? Não, que nem aqui. Para você usar químico, tomate. É, o tomate pede muito, né? Eu já não planto. Ah, você já não planta para evitar isso É, aquele plantei, aquele ali, não vou plantar mais. A beterraba não dá. A beterraba também você não deu sucesso? É. Aquele aqui o brócolis. O brócolis também. O japonês lá. Ah, o ninja. O ninja. Ah. Eu não planto também, precisa de água tóxica. Precisa de coisa. Então, não, quando precisa, você não planta. Não então. Planto. Legal. E aquele tomatinho pequenininho, aquele cereja, aquele lá não é resistente? Não, mas que nada dá, mas você vai dar um ano, dois anos, você plantou do terceiro ano no meu lugar, já dá a praga. Já dá praga. Tá. Não compensa plantar. Então, o que você está plantando aqui, assim, por grosso? Tem o brócolis comum. Tem um bloco comum. Berinjela, tô vendo. Berinjela. É. Couve. Couve-flor. O bloco ramado. Bloco ramado. É. Giló. Giló. É, eu vi ali. É, como é o outro também? Esse aqui é rúcula. Rúcula. Alface. Alface. Abóbora. Agrião. Agrião. Abóbora não dá aqui também. Pepino não dá também. Abóbora e pepino não deu? Não. Sem você banhar, não dá. Que engraçado, olha só. Você tem que banhar. Uhum. Isso aí não adianta, pode até dar ajuda. O agrião do brejo dá, o agrião do seco dá. O do brejo você deixa uma água corrente assim ou você planta no esterco? Aqui, ó. Esse aqui é do brejo. Ah, é. Eu plantei meio na sombra. Ah, também. Você plantou ele meio na sombra, que aí fica mais úmido, né? Mantém úmido lá. É. Esse aqui é do brejo. Esse é do brejo. O do brejo e do seco é quase a mesma coisa. A diferença é mínima. Ah, mas o do seco ele aguenta um sol, né? É, esse aqui é do seco. E esse aqui é o do seco, não é o melhor do seco. É. É a mesma coisa. Uhum. Cheiro verde para todo também. Ah, cheiro verde é tranquilo, né? É, cheiro verde tudo dá também. Uhum. Isso aí não precisa água toca. E o repolho, dá? Bem? Esse aqui? É, então, mas deu, né? Dá, o repolho dá bem. Aham. Uhum. Aí, ó. Uhum. E o alho que você tem, alho poró ou alho comum? Só o alho poró, o comum não planta que não compensa. É, demora muito. Muito para dar. Você fica com a terra ocupada. Espinafre. E planta também. Legal. Aquilo ali é coentro ou é o quê? É salsinha. Coentro, salsinha. Aquele é coentro. Coentro dá bem também? Dá. Dá também. Dá, isso aí não precisa banhar nada, só, uhum. Só cuidar dele e pronto. Ô Irineu, uma pergunta que tem curiosidade, né? Muita gente talvez tenha um terreno vazio dentro da casa da propriedade e tal e gostaria de ocupar como atividade produtiva. Você recomenda uma horta? Ah, isso é que todo mundo que mora na roça tem um pedacinho, deve plantar, né? Mas você considera que é roça aqui? É, agora... Aqui é entre roça e cidade, roça já, né? Cidade, né? É. Que já tem água já encanada, uhum. Já tem caminhão de lixo, de reciclagem, tem tudo aqui. É, mas você tem um terreno que é grande aqui, ó, mais ou menos 1.000 metros quadrados? É 4.000 metros tudo. 4.000, mas o que você usa para horta é menos. Aqui dá para ser 1.440 isso, mais ou menos. É. Isso aqui, ó, vem que você vê aqui. Qual que foi o problema da beterraba, Orineu, que você falou? Ela não dá... Não dá cabeçona bonita? Ela fica aqui, ela, e depois ela fica comprida. Aí, ó. Ah, ela ficou... Será que não pode ser a variedade dela? De repente uma outra variedade adapta, né? Não vai pra frente nenhum. Mas você busca semente especial pra plantar aqui ou é de pacotinho que você compra? Não, eu já compro a muda, pronto. Ah, você compra a muda, tá. Sim. Certo. Sim, vem com ele. Que nem esse aqui, ó. Fala aí. Esse aqui é tudo quanto é coisa, que é o resto de coisa eu vou jogando aqui, ó. Isso aí é a compostagem sua? É. Daqui uns 6 meses, de 6 a 8 meses, ele vira tudo esterco de novo. Então, mas você joga esterco junto aqui, pra acelerar, tô vendo aqui, né? Que tem um esterco. Não, esse aí não é esterco. Ah, não é esterco. Não, esse aqui é terra, não. Esse aqui é terra, que já tá mais velha, é. Mais velho. É verdade. Esse aqui é o que eu peneirei e joguei de volta. Uhum. Que eu tenho uma peneira, olha lá, esse aqui, ó. Eu pego ela. Esterco de vaca. Esse aqui é esterco, é. Aí peneira aquele lado, isso aqui, ó. Ah, você peneira aí. Peneira aqui. Aí já fica uma terra mais uniforme pra você usar, né? Ele vira mais ou menos esse aqui, quer ver, ó.
Você vai mostrar a terra que quando você peneira, né? É, mas não... Não tá aí. Não tá aqui ainda. Ok. Ô, Irineu, então, a minha próxima pergunta que eu ia fazer, lá que você quis mostrar a terra, é assim, você tem uma base de quanto você conseguiria tirar, não quanto você tira, mas quanto daria para tirar se você investir nisso aqui só como atividade única, fonte de renda? Por mês? É, por mês. Me cuidar isso aqui, dá pra tirar, acho, médio 1,5. Mas livre? Livre, dá. Fora despesa? Quase e sem mesmo. Incluir seu trabalho, né? Porque o seu trabalho é seu, né? Não, é. Eu digo 1,5, tudo. Tudo? Com trabalho, tudo. Com trabalho e tudo? Sim. Ah, tá. Então se você tiver que pagar um funcionário em vez de você, tá incluído nesse aí, o quanto dá pra tirar. É, então se a pessoa tiver uma área, dá pra tirar uma renda razoável, né? É. Só que tem que vender direto pro consumidor, não tem que? Tem, porque ela entrega aqui, vende bem aqui, vem a turminha comprar aqui em casa. Vem buscar aqui. Vem, tá. Hoje mesmo, vem. Sempre também a gente compra aqui, uhum. E a gente entrega na rua, né? E o que a gente come e bebe, né? É, lógico, é. Tem que contar tudo isso aí, né? É, porque eu como, é família, né? Uhum. Tem 3 filhos, sempre vem aqui, pega, tá leva. Certo. Porque menos contando água e luz, ainda dá ainda. Ainda dá. Que nem a caminhonete sai, eu marco tudo. Você marca? Tudo. Ah, tudo, então tudo. Por isso que você sabe direitinho, tudo, né? Tudo, tudo, tudo. É. Porque a minha esposa, ela vende. Uhum. Só que ela entra só com serviço. Certo. Ela não gasta 1 centavo. E ela vende a meio comigo. Ah, é? É. Ah, você contabiliza isso também certinho? Sim, tudo, tudo. Interessante. Tudo. Tudo que eu faço, eu marco no caderno. O senhor fez algum curso de capacitação nesse sentido? Nada. O senhor mesmo, essa coisa de... O senhor aprendeu com quem? Com a vida. Família e assistindo televisão. Ah, é? Assistindo televisão. Globo Rural. Globo Rural, ensinou, é? É. Aí o senhor tem um caderno e vai anotando. Anota tudo. Como que o senhor faz? É por dia a anotação? É não, que nem eu vou lá e compro aquele esteco ali comprado. Vou na mangueira e compro. Tem que comprar. Daí a carreta trai aqui, o caminhão trai aqui. Uhum. Daí eu vou lá e compro muda. Uhum. É, como o senhor compra as mudas? Aqui mesmo? Compro em Taubaté. Em Taubaté? É mais barato lá. Sim, mais barato. É. E você pega lá, pega fresquinho, até direto no viveiro, já sim, onde fabrica, sim, né? Sim, onde fabrica, é. E já sai menos da metade do preço. Uhum. Que nem causa aqui, uma bandeja aqui, você vai pagar aqui R$30, 200 muda. Vai lá, 10. Lá 10, 12. É. E da horta aqui, assim, mais ou menos a proporção, quanto que é pro consumo da família e quanto que o senhor vende, assim? A maior parte é pra comercializar ou o senhor... A consumo é muito pouco. É muito pouco. É, porque só pouca gente, né? É, pouca gente. É mais vizinhos, pra... amigos, não troca com outras coisas? Não, eles compram. Compram? Sim. Eles ligam, né? Daí ele pega e entrega direto na casa. Sei. Que nem hoje mesmo entregamos. É. Aí você faz uma cesta de produtos? É o que a pessoa pede. Uhum. E na moça hoje pediu cheiro verde, uhum. quatro cabeças de alface e um maço de couve. Uhum. A gente faz e leva. Na feira, no mercado, o senhor não vende, não, né? Não. É pequeno espaço lá, né? É pequeno, sei lá. Costumou vender na rua, né? Mas é interessante essa forma de vender direto para o consumidor, né? Sim. Aí não tem intermediário. Já tem uma freguês certo já, né? E o preço fica melhor para todo mundo, né? Fica. Fica melhor para quem vai consumir, que é fresco o produto. Sim. Mais e barato. E paga de 30 em 30 dias. O senhor percebe a diferença do que o senhor vende em relação ao mercado, supermercado, por exemplo? Dá para perceber que é... Daqui de São Luís, né? De preço? É, tá? De preço do produto. Não, mais ou menos a gente acompanha o preço. Ah, o senhor acompanha o preço. É, como que o senhor forma o preço? Como que o senhor decide quanto que vai vender? O senhor olha no mercado? Sim, mas isso aí que eu decido tudo é a minha esposa, a Solange. Ah, ela que sabe isso. Ela que sabe. É. Ela que colhe, eu não colho nada. Não colhe nada? Não. Só planta e cuida. Só planta. Uma divisão bem, Eric interessante, bem interessante a divisão. É ela que faz a quantidade já. Que tudo. Ela sabe pra onde ela vai vender, sim. Né? Que ela conhece a freguesia. Sim. Já tem já a quantia certa de levar já e. Mas ela não pede, planta mais disso, planta menos daquilo, porque tá saindo mais. Sim, sim. Ela fala isso, sim. Né? O pessoal pede também, né? É. Outro também, aqui não adianta plantar também. Até ranquei, até tudo. Quiabo. Quiabo? Que engraçado, porque é coisa forte em outros lugares, né? Sim, quiabo. Mas sem droga... Não vai. Não vai. Então, muita coisa que você planta aqui, que precisou de veneno, eu não planto. Uhum. Ô, senhor Irineu, eu queria ver sua enxada.
Você falou que só trabalha com ela, cadê ela? Tá inchada. É heróica ela. Olha. Ah, mas tem um inchadão também. Tem inchadão fazer pra coisa. Ah. Esse aqui, ó. É pra convocar. Ah, então não é só inchada, né? Olha, esse aqui é pra convocar. É. Uhum. E essa aqui, ó. Eu uso pra carpir ali, ó. Essa pra carpir. Essa outra aqui, quer ver? É pra limpar o canteiro. Pra limpar o canteiro. É mais comprido o cabo, parece? Não, é mais pequenininha, né? Ela é pequena, né? Você vai ficando velho, né? Vai ficando... Ah, você não quer carregar peso, né? Pra levantar não. Peso. E esse aqui, ó. Esse dãozinho aqui é pra fazer os buracos. Nossa, mas você tem quatro ferramentas, então. Na verdade, são quatro diferentes, né? É. É. Esse aqui eu vou fazer buraco. Deixa aqui, eu mostrar, ó. Porque tá uma luz. Isso aqui. Legal. Pra colocar daí. É porque eu quando ele vai plantar alface, olha lá, lá embaixo lá. Uhum. Daí eu faço a covinha e coloco com duas mãos de esterco. Uhum. E deixo descansar uma semana. Daí eu venho com a mudinha. Ah, daí, você faz a covinha, bota o esterco, deixa descansar uma semana, é. Depois que você vem com a mudinha. É. E regando todos os dias, né? Ou se não estiver chovendo. Ah, você tem esse aparelhinho aí. Esse aqui é a distância que eu faço, que é plantar esse aqui, ó. Então, eu faço, eu furo aqui assim, pra pôr mudinha, né? É. Furo aqui, ó. E esse aqui é a distância. Ah, já é a distância. E caso aqui pra couve, flor, repolho e broco, esse aqui. É maior, a distância é maior. 45. É uns 45. 45. E as coisas menores é 20, mais ou menos. É. Esse aqui, ó, que esse aqui é a mudinha. Aham. Uhum. Você tira aqui, ó. E... coloca. Ah, então, esse buraquinho já. É. Coloca assim. Tá, mas pera aí. Primeiro você já fez a cova com enxadão, já encheu de esterco. Não, quando é o alface, rúcula, essas coisas aí, daí, não, daí eu faço com esse pauzinho aqui. Certo? Você faz com o pauzinho. É, agora quando é broca, repolho e couve, daí eu faço a covinha, jogo o esterco em cima, dentro, deixo descansar uns 10 dias, daí vem com a mudinha. Ah, porque rúcula e alface não precisa descansar tanto. Não. Tem que descansar. Tem que descansar. Mas não precisa fazer cova, né? Não precisa fazer a cova. Ah, tá certo. Daí é só um buraquinho e coloca. Ou as coisas maiores que precisa fazer mais cova. Sim, sim. Tá certo. Porque daí, né, senão ele deita tudo. Deita, tá. Ô, senhor Irineu, você tem algum sonho, algum plano de expandir ou de modificar isso aqui? Ou você pretende continuar do jeito que tá porque tá dando certo? Não, eu vou continuar do jeito que tá, dando certo. Eu tenho vontade de expandir. Tem. Mas não tem área, né? Se tivesse área, você queria expandir? Sim. Que nem aqui, esse aqui tá à venda. O do lado ali? Sim. Então, mas você já conversou com o dono lá? Não? É 250 mil. Não cabe no seu, não, na carteira? Não. Não tem como. Não, pelo salário não, tá, não tem certo. Jeito. Quer ver? Aqui, vamos. Ó. Aqui eu plantei a semana, você, ó. Deixa eu ver aqui, eu plantei. Ô Solange, ele mandou chamar você, que ele falou que ele não sabia falar, mas ele tá falando tudo. Não, ele sabe. Ele sabe, é. Aí, esse aqui vai ter segunda-feira. Aham. Uhum. Esse aqui é o quê? Brócoli, couve-flor? Sim, couve-flor. Couve-flor. Daí eu deixo assim, ó. Uhum. Daí, quando eu tiver esse aqui, ó. Esse aqui já tem mais dias. Mais dias já. Aí, ó. Esse aqui agora, aqui, ó. Eu venho aqui e coloco duas mãos bem cheias de esterco em cada um aqui. Uhum. E pego e chego a terra, que nem eu fiz aqui, ó. Esse aqui eu fiz ontem. Aí, aqui já tá começando a colocar esterco aqui já. Olha lá. Ah, você já vai enchendo de esterco depois. Aqui, ó. Esse aqui eu fiz ontem. E você coloca esterco puro nesses assim? Sim. É. Mas eu coloco esterco e daí eu chego a terra, que nem cheguei aqui, olha lá. Esterco e terra para chegar. É. É. A raiz gosta, aqui, né? Aqui dois estercos. Olha. Aí é no puro. É. E depois aqui já é com a terra. Aí, daí eu pego e puxo com enxado dos dois lados. Tá certo. Uhum. Aí esse aqui é couve-flor. Couve-flor. E esse aqui é brócolis. Uhum. Agora, uma outra pergunta assim. É, você falou de expandir. Mas para expandir você tem que morar do lado do lugar, né? Porque se você morar longe é complicado, não é? Sim. Tem que ser uma área contígua a sua ou no mínimo perto, né? Perto. Mas para bem arrendar não compensa. Não compensa arrendar? Não. Eu tenho que fazer. Tem que ser seu, né? Meu. Onde que é seu, né? Sim. O meu aqui era 52 mil metros.
Ah, era 52 mil? É. Você vendeu então? Eu vendi para o homem daqui. Esse aqui era meu. Mas você já arrependeu ou não? Não, um ano depois. Um ano depois você arrependeu? Eu vendi em 2 mil. É. Eu comprei barato, vendi barato, né? Um ano depois já dobrou. Agora você está querendo de volta o negócio. Mas já conversou com ele? Ele não quer mais? Não, ele não vende. Nem empresta também. Não vende? Não. Nem emprestar. Ele comprou para fazer mata ainda lá. Ah, para fazer mata, tá certo. Então tá bom. Oi, Lineu, mas era isso que eu queria conversar com você. Acho que você falou tudo, falou muito bem, viu? Agora, que nem esse aqui, ó. É a média de 120 dias. Tá só dando cabeça já. Ah, couve-flor? É. Uhum. Agora, eu vi aí no lugar serralha, que ela tá nascendo ali no canteiro das beterrabas. O povo não pede para você essas coisas? Caruru, serralha? Lá de vez em quando um pede. Lá de vez em quando. É muito difícil. Então você nem dá muita força? Você nem dá muita força. Porque no restaurante Santa Terezinha, a mulher usa direto ali. Você não pensa de oferecer lá para ela? Ela usa. Eu almocei duas vezes lá. Tem serralha, ora pronobis, tem aquele peixinho, sabe? Sei. Sabe? Tem todas essas coisas. Eu é só um pedacinho aqui. Esse ano que eu estou aumentando. Ah, agora que você está usando tudo, sim. Você viu que deu certo então, né? Sim. Então tá bom. E não, eu estava meio desanimado por causa de muita praga, né? Sei. Mas depois que eu fiz aquele negócio ali, melhorou muito. Depois que você começou a usar aquele adubo que você aprendeu no Globo Rural? Sim. Tá certo. Aquele foi uma mulher lá. Uma reportagem que fizeram lá. Uhum. E a mulher falava, mas a mulher tinha só pro gasto dela, não vender não. Sim. Uhum. Daí o repórter mandou para ela o que ela colocava, ela falou. Que legal. Peguei e fiz. Ô, Irineu, acho que é muito importante isso que você está falando, que acho que muita gente vai aprender com esse vídeo, porque muita gente assiste o meu canal. E vão poder fazer esse defensivo, né? Sim. Só que tem ele tem que colocar muito também, fazer muito forte, ele queima. Ele queima, né? Queima. Ah, então é só dar uma banhada. É uma banhada. Eu banho aqui uma vez por mês. E uma coisa, ele estraga com o tempo? Quanto mais velho fica, melhor fica. Ah, quanto mais velho fica. Até depois que você faz, ele deixa 30 dias daí para trabalhar. Ah, então tem mais detalhe aí, né? É, deixa curtir ele tem por 30 dias. Tem que curtir 30 dias, daí que você vai coar. Coar? Não, eu faço e já coo já. Ah, você já bate no liquidificador, não? Eu tenho um triturador. No triturador? É, mas para bater no liquidificador também. Para bater no liquidificador. É como eu faço bastante, né? Uhum. Quando eu faço 25, 30 litros por vez. Uhum. Daí eu bato no triturador. Tá certo, legal. Deixa e aí espera curtir, 30 dias. Mais ou menos. E depois quanto mais velho, melhor. Quanto mais velho, melhor. Mais ele curta, mais cheiro dá. E você pulveriza do jeito que tá ali, você não dilui em água nem nada? Não, não. Não, aquele lado é cada 1,5 litro para 18 litros de água. Ah, daqui. Pera aí, então vamos voltar a fórmula de novo. É. Duas folhas de palma. Sim. Quanto? De folha grande. De folha grande. De 3 a 4 de babosa. 3 a 4 de babosa. Depende do tamanho. Aham. Uhum. E põe 4 de dente de alho grande. 4 dentes de alho grande. Sim. Isso em quanto de água? Esse aí dá pra fazer 18 litros de água. E aí você completa 18 litros? É, daí eu coloco no liquidificador, eu coloco um pouquinho de água. Que nem eu fiz 11 litros e gastei 1,5 litro de água só. Ah. A babosa, coisa é água pura. Babosa e caco. Ô louco, mas peraí, como que duas folhas de palma vai dar 18 litros de água? Não. Eu não tem alguma coisa que eu não estou me entendendo aí. Você pega duas palmas, três folhas de babosa, 4 dentes de alho, bate no liquidificador. Daí você mistura ele em 18 litros de água. Isso. Ah, mistura. Tá. Em 18 litros de água. Sim. Tá. Ele vai dar mais ou menos 1,5 litro, mais ou menos. Eu vou pegar 1,5 litro de lá. Vou colocar dentro do pulverizador. Ah, tá. É porque lá banhar. Tá puro. Lá tá, tá puro. Tá, entendi. Então dá pra guardar puro assim? Sim, eu guardo. Ah, você guarda puro. Você dilui só na hora. É, porque eu acho que se você diluir antes, aí que ele vai estragar mesmo, né? Não, mas daí vai ocupar muito espaço também. Ah, é ocupar espaço, você tem razão, é. Nessa hora aqui, meu atuço aqui, eu gasto duas bombas. 36 litros. Aqui, ó. Esse aqui, ó. Essa bomba aqui, ó. É duas bombas dessa. Vai tudo. Eu coloco 1,5 litro disso aqui. E enche ela de água. E enche ela de água. Daí mexo e pulverizo. Pulverizo. Sim. Dá pra metade dos seus canteiros aí. É. Então, nessa bomba aqui, dela cheia aqui, eu gasto duas palmas, três babosas, folha de babosa e quatro dentes de alho. Ah, tá certo. Ela já tem uma peneirinha aqui já, mas eu aí, ó.
Esse aqui já. Tem a peneirinha. Tem. Mas antes aqui, ainda eu já passo outro peneiro mais fino ainda. Uhum. Ah, você já passa uma outra mais fina? Sim. Irineu, eu vou perguntar uma coisa que eu acho que eu já sei a resposta. Muitas pessoas que veem meus vídeos, elas querem conversar com as pessoas pra saber depois detalhes, né? Alguma coisa, não sei, você gostaria de receber telefonema das outras pessoas pra ficar dando explicação, compartilhar isso? Mas minha esposa, eu não. Você não quer, né? Então, eu já sabia que você não queria. Exatamente. Mas tá bom. Mas, Irineu, obrigado, então, valeu. Acho que você falou bem legal, viu? Era isso aí mesmo que a gente veio fazer aqui. Quer falar alguma coisa? Não. Que eu esqueci de perguntar? Não. Lá em cima, eu queria, vamos lá em cima. Vamos lá em cima, vamos. Eu vou, quer ver? Comecei a fazer agora. Aí, esse aqui eu estou misturando com esterco, peneirando para fazer mudinha. É terra com esterco? É, eu tive que colocar esterco ainda. Uhum. Aí esse aqui eu fiz hoje, né? Ah, isso aí é muda de Jussara? É. Uhum. Agora fica médio de... Fala. Isso aqui, quer ver? A turma tenta fazer isso aí e não consegue fazer, sabe? A mudinha. Não nasce um. Mas você faz da semente? Quer ver o negócio aqui? Ó. Ah, você tem a sementinha da Jussara. Esse aqui eu ia pôr na terra. Segunda-feira vai pra terra. Isso aí você colheu debaixo do palmito, não? Ali, ó. Ah, você tem ali. Aí. Ah. Deixa eu filmar ali. Você tem aqui do lado da sua casa já. O que acontece aqui? O senhor colhe ela, coloca num balde, deixa mandando uns três, e coloca a água até cobrir. Uhum. Deixa ali 3, 4 dias mais ou menos. Daí você pega ele, coloca na peneira. Sim. Uma peneira. E vai esfregando até. Ah, tem que ralar. É. Ah, você já fez isso? Você já fez. Uhum. Então pra ver que ela solta tudo aquele. Aquela penugem dela, né? Sim. É. Daí isso aqui, daí você tira, deixa secar no sol, coloca na terra. E coloca em cima dele mais ou menos um dedo e meio dele. Um centímetro e meio, 2 centímetros de areia. Areia? Areia. Ah. Mais 60 dias começa a brotar tudo já. Mas aí você rega todos os dias? Não. Não precisa? Não precisa. É, regando uma vez por semana tá bom demais. É. Mas aí local sombreado ou em pleno sol? Ou tanto faz? Tanto faz. Então... Ela tem que receber mais ou menos 3 horas por dia de sol. Porque isso aí brota sozinho dentro da mata. Você já viu, né? Você já deve Sim, ter visto. Dentro né? da mata. É. Mas a turma não consegue. Eu já ouvi falar, muita gente não consegue. Não, mas se você pegar ele e colocar na terra. É. E. Sem fazer esse processo, não vai. Não, né? Cobrir com areia, só areia. É. Então, vamos ver. O senhor pegou ali, caiu da palmeira no chão. Aí o senhor deixou de molho 3 dias dentro da água. Sim. Aí o senhor passou na peneira pra tirar aquela penugem, que esse fiapinho que fica por cima. Pra tirar o líquido, né? Que é tudo aquele líquido. Ah, porque ele tem esse um açaí, é açaí, né? Esse é açaí. Ele tem um açaí, tá certo. Tá. Tem que tirar tudo aquele líquido. Tem que tirar tudo aquele líquido. É roxo, né? Cor é roxo. De açaí mesmo. É. Aí bota no sol pra secar. Sim. Aí depois o senhor vai voltar pra terra. É, põe esparrando na terra. É, esparrando na terra e bota uma camada de... É, 1,5 centímetros a 2 centímetros de areia. De areia. É. 60 dias deve estar brotando. Sim, a média é 60 dias. Mas já percebeu a diferença no inverno e no verão? Porque é diferente, né, a temperatura. Sim, mas eu não posso dizer nada que é a primeira vez, né? Ah, é a primeira vez que aconteceu assim Sim. pro senhor. E o senhor plantou, o senhor lembra que mês que foi, não? Esse aqui? É, que já nasceu. Foi no verão, né? Ah, não, aquele? É. Aquele já tá com mais ou menos... Uns 150 dias, mais ou menos. 150 dias, então foi mais ou menos no verão que aconteceu Sim. isso. É. Eu acho que no inverno esse negócio não vai brotar. Diz que brota. Diz que brota? O rapaz que me ensinou É. Ele disse que brota no inverno. Brota no inverno? É. Bom, então mais uma dica que o senhor tá dando aí pra turma. É, brota no inverno. Então eu vou plantar isso aqui segunda-feira. Segunda-feira eu vou plantar. Aham. Uhum. Segundo ele, ali fim de setembro, ele já tá tudo né, nascido já. Tudo nascido. Legal. Sim. Esse aqui é mais ou menos 1.000 sementes por 1 quilo. 1.000 sementes dá 1 quilo? Sim. E aí, isso aí, quanto que vende a muda de Jussara? Não sei. Muda formada? Não sei. Não tem dizer. Experiência, né? Não, é a primeira vez. É. E você vai plantar dentro da sua matinha que você tem lá atrás? Vou plantar um pouco aqui e o resto eu vou vender, vai vender. Dar pros amigos.
Você quer mostrar a sua matinha? Tem alguma coisa interessante lá? Matinha, eu não tenho matinha ali. Ah, não é matinha, mas tem umas árvores ali, né? Tem umas pés laranja, tá ali. Ah, é meio pomar, então. Ah, desculpa, o senhor tem uma cebolinha, essa aqui, um alho, né? Como é que o senhor chama isso aqui? Ih, eu tenho que falar alho caipira, quem sabe você é minha esposa. Alho de pobre. É. Japonês não chama de nirá isso aí? Você não já escutou? É. O senhor que veio do Paraná? Nirá. Vocês comem isso aí na sua casa ou não? Come. Come. Em casa come de tudo. Come de tudo. Se não tiver comida, eu não como. Como assim se não tiver comida? Comida. Se tiver verdura? Não é verdura, é. Ah, se não tiver comida, não come. Não, tem verdura. É. Tem verdura. Ah, é aqui que o senhor quer plantar. Ah, vai até ali em cima o terreno seu. É. Isso aqui é um pé de jaca? É. Ah. Tem que plantar em cima ali, ó. Ah, você tá querendo plantar ali em cima, tá. Sim. Legal. Terreno aqui, mas você dá, quer ver? Vem que eu ver aqui. Ó. Vamos. A turminha já tá lá. Aqui que eu peguei a cinza. Ah, o senhor queimou uma lenha aqui, né? É. Isso. Olha o que é chuchu. Isso é chuchu. Plantando. Então tá bom. Soraya, foi muito boa a entrevista. Já lhe deu boas dicas pra nós. É. Você quer perguntar alguma coisa pra ela? Agora mesmo você falou uma coisa lá embaixo, um pouco do que começou assim, né, que teve o problema da enchente, que era pomar, né? É, na a enchente pegou baixo, aqui? É. Lá embaixo, né? Ah, lá embaixo. Ali era, onde era a laranja. Embaixo a gente começou com pomar de laranja. Uhum. Aí depois da enchente, a gente estragou as laranjeiras. Aí ele tirou a laranja, né, e começou a plantar. A terra ficou melhor depois da enchente, não ficou? É. Ficou meio lavada, né? Ah, aí lavou? Agora... Lavou. Não deu aquela sedimentada assim que podia melhorar? Não, daí ela ficou lavada. Aí ele pegou e agora que ele tá tratando a terra. Agora que tá tratando. É, porque você vai plantando verdura, vai pondo esterco. Vai melhorando a terra. Vai melhorando a terra. Ô Solange, eu perguntei pro Irineu o que ele pretende daqui pra frente, né? Vocês querem expandir, vocês querem modificar ou vocês estão nesse jeito que vocês estão fazendo, tá dando certo e vão, querem continuar? Então, do jeito que a gente tá fazendo, tá dando certo, né? Uhum. Porque pra expandir mesmo não dá, né? Porque não tem espaço. Não tem espaço. Expandir, ele deu a mesma resposta que você. A gente não tem muito espaço não, mas assim, aqui mas a gente... Tá bem utilizado. Tá bem utilizado, a gente tá aproveitando bem, ele aproveita bem aqui. Ó. Legal. Você consegue tirar uma renda, ainda consumir. Isso. Legal. E essa casa aí, a maioria, eu que fiz também. Ah, o senhor é pedreiro? Não. Não é pedreiro, mas... Curioso. Curioso. Tá certo, é assim mesmo. É curioso. Muito legal. Ah, isso aí é irrigação por gotejamento da mangueira, né? É. Então, por que o senhor não faz isso na horta também, uma... Por que o senhor não faz essa irrigação de gotejamento? Eu queria fazer, mas não tem água suficiente, né? Ah, tá. Porque se você for gastar água tratada, você não aguenta. Eu gasto a média de 4 mil litros de água por dia ali. Uhum. Então, a água do poço. E o poço não tem muita água, né? Ah, então ele não vence. Não vence. Tá, então você tem que esperar encher para depois regar. Sim, por causa disso, duas vezes por dia, cedo e à tarde. Uhum. E investir num poço artesiano? Não compensa. Nesse momento ainda não. 60 anos já, né? Ah, que... Mas 60 anos tem gente que chega no 100, seu Irineu. É mais sem trabalhar, né? Não sei. Eu conheço uns de 90 e tanto que tá trabalhando aí, viu? Na roça aí, viu? E a pessoa que tá trabalhando na roça, ela dura mais, né? Ah, esse aqui tava cheio de fungo. Aham. Uhum. Mas tava morrendo. O que é? Pede isso aqui? Esse, limão? É limão Tahiti. Aí, tem que tá a coisa aí, ó. Uhum. Porque ele faz o quê? Uns 6 meses mesmo você fazer aquele negócio lá. Olha como é que deu outra vida já. Olha como é que tá carregando de flor. Não, isso tá bonito, é. E é formiga, pulgão, tudo. Uhum. Agora, hein? Legal. Banhando com aquele lá? Certo. Ô, senhor Irineu, a sua saúde? Como é que é? Você toma algum remédio? Tem algum problema ou não? Eu? É. Eu fui no médico quando saí da Volkswagen em 98. Até hoje não voltei mais. Não? Parabéns. Só fui no médico em 98 porque fui obrigado a ir na fábrica. É.
sai da fábrica, fazer um check-up geral, né? Ah, para não dizer que foi lá que o senhor pegou alguma coisa, né? Tá certo. Aí, já faz 19 anos. Uhum. Eu falo para a minha amiga também. Gente, para mim tá ótima a entrevista aqui, muito bom. Eu vou dar o cartão para vocês olhar no YouTube depois. Vocês vão na internet, não vai? A minha filha vai. A sua filha vai, né? Então tá bom. Tá. Aí para vocês olhar a entrevista lá. Ah, tá legal. Obrigado, viu? Mas serviu, ó. Serviu, foi bom? É. Ele fala bem. Super... Ele acha que ele não fala, né? É, ele fica meio... Eu falo minhas coisas, né? Sabe, é. Esse abacate. É. Esse abacate é o do caroço, não é muda não, é enxerto não. Só não gosta de enxerto pelo jeito, né? Ah não. Rolou de lá de cima? Esse não é, não plantamos aí não. Ah, plantaram. Plantamos um vaso. Só apontou de lá de cima, né? Você sobe não, isso aqui? Isso aqui? É. Araçá? Não, que é crumixame. Ah, crumixame. É. Você já deu fruta aqui não? Já deu umas três vezes já. Deu boa? Deu gostosa? Hã? Ela deu boa. Deu gostosa? Ah, aqui é... Oh, que lugarzinho aí, gostoso, gente. É o que eu fiz de presente das mães ali pra ela. Nossa, mas isso é de verdade. Olha que bonito. É verdade. Eu, olhando assim de primeiro, parece plástico. Você fez de presente dia das mães? É, dei pra ela. Que gostoso aqui, viu? Aí, churrasqueirinho. Churrasqueira. Fogão de lenha. Esse aqui é aqueles que compra pronto já, né? Sim. Por que você não resolveu fazer? Que lá eu fiz, né? Aquele banco é o senhor que faz? É, banco. Essa mesa. Uhum. E cinco bom. Aí, curioso mesmo, né? Eu gostei do seu altarzinho ali. Nossa Senhora Aparecida. Esse aqui eu fiz, é? Nossa, que legal. Madeira. Esse é Nossa Senhora de Fátima, né? Nossa Senhora de Fátima. Por que que vocês escolheram Nossa Senhora de Fátima? Porque desde criança é... É, devoção sua. Sim. Uhum. Desde criança. Legal. Esse aqui eu fiz, é? Tudo... Eu tenho tudo quanto é ferramenta. Eu tenho a serra... Motosserra elétrica, tem tudo. Uhum. Parabéns, viu, senhor Ineu? Muito joia. Na hora de... Olha que lugar gostoso aqui, né? É. Esse telhado, tudo eu faço. Mas o senhor não fez sozinho, né? Eu e minha esposa. Ela ajudou? Ajudou esse aqui. Essa parte aqui eu ajudei. Foi eu e um rapazinho, ainda fizemos. Aham. Uhum. Que legal. Muito joia, senhor Ineu. Tá de parabéns, viu? E a casa abóbora ali? É daqui, não é? Não é daqui. As abóboras vocês pegam de outro para vender? Pega de outro, né? Compra e revende. Tá certo. Porque o senhor falou que não conseguiu tirar a abóbora aqui. Não. Que interessante, né? Ela, quando começa a querer madurar, apodrece tudo. Apodrece. Não vinga um. Só não gostar, mas... E aqui é... É o caderninho seu? É. Aí que o senhor anota as coisas. Não, todas as coisas aqui, mas não vou mostrar. Não, não precisa mostrar. Aí é combatendo e arriscando, né? Sei, sei. E vou... Daí... Chega o dia 30, eu ver quando eu gastei na horta e quando vendeu. Daí eu pego, o que sobrou é o... O que sobrou, que nem em casa do mês passado. No mês passado, a metade é dela. Uhum. Tirou a parte dela, a metade é dela, ainda sobrou 516 para mim ainda. Uhum. Aí o senhor reinveste aí, não? É, eu reinveste... eu vou, depende, vai precisando, eu vou comprando. Eu tô vendo uns vidrão ali, vocês não fazem conserva de alguma coisa? Não. É que nem que na guarda é uma mulher aí que... E utiliza isso? Utiliza. Botar palmito, alguma coisa? Sim, né? Ela utiliza. Ah, esse aqui foi ela que fez, quem me deu uma ideia. Pinga. Sim. Bonitinho. Ô, senhor Ineu, você tem saudade do Paraná, não tem? Não tem, porque eu lembro muito pouco de lá, né? Então... Saudade, nada de lá. Não é de lá, né? E graças a Deus, estou muito bem aqui, né? Quando o senhor aposentou, o senhor considerou de morar lá na cidade, não? Eu comprei aqui antes de aposentar. Ah, então o senhor já sabia que queria vir para cá? Eu aposentei, fiquei mais 6 meses trabalhando. Eu já peguei o dinheiro lá, vim... Direto investiu aqui? Aí eu chegava no final de semana, uhum. Eu já vim para a roça. E vai cotizava. Ah, então já sabia já. É, não aguentava ficar em Tabadé. É isso aí, eu acho que já deu o nosso tempo aqui. Agradeço. Vai lá, vai atender aqui, seu cliente. Pode ficar à vontade. É alho poró. Tem alho poró, tem o coentro, tem o cheirinho verde.
Você pode aparecer no vídeo? Como é? Pode aparecer? Vai botar no YouTube, tudo bem? Ah, tudo. Beleza. E o brócolis, quanto tá saindo o brócolis? O brócolis tá R$2,50, né? R$2,50? Só me dá um, por favor. Você quer pegar uma carteira? O quê? Tá, eu vou pegar. Pode ser qualquer um. Só o brócolis hoje? Só o brócolis hoje. Fazer um caldinho mais tarde. Como que é seu nome? Thiago. Ô Thiago, você já conhecia a Solange? Não. Eu vi ela passar às vezes, é. Mas nunca tinha comprado dela. Legal. Primeira vez. Deixa a moto passar aqui. Eu te perguntei porque eu queria saber se você estava comprando dela por algum motivo. Porque ela não usa adubo, porque ela não usa agrotóxico ou porque já está na mão mesmo. Eu acho que é por causa disso também, né? Hoje em dia a gente dá bastante importância para esse tipo de agricultura, né? Uhum. A agricultura orgânica em si, que não leva uso de agrotóxico nem nada, né? Legal. Você mora aqui em São Luís? Eu moro. Uhum. Mas você não é daqui? Não, sou luizense. Você é luizense? Sim. Ah, legal. O que você faz aqui, Thiago? Eu tenho um bar. Ah, você tem um bar? Tenho. Esse daqui eu vou levar pra fazer um caldinho no bar pra mais tarde, pra noite. Como é que é o nome do seu bar? Chicuritos Bar, da camiseta. Ah, é o Ricardinho da cerveja, vende lá a sua cerveja? Ah, legal. Vende. Então tá bom. Tem ele, tem a Madonna, tem outras cervejas artesanais fabricadas aqui em São Paulo. Ah, já vai fazer publicidade pro seu bar. Isso é bacana. Falou, obrigado. Tchau, viu? Tchau, obrigado. Ô Solange, então já que nós estamos começando a conversar, eu queria que você falasse seu nome completo, como que é? Solange Mariane de Carvalho Oliveira. Você nasceu onde, Solange? Eu fui criada aqui em São Luís mesmo. Mas nascida? São Luís, eu nasci em São Paulo. São Paulo. Mas desde novinha morei em Capuçaba. Uhum. Aí fui pra Taubaté. Aí agora meu marido aposentou, a gente voltou pra São Luís. Legal. E a gente tá aí. Você nasceu que datas? Eu nasci dia 12 de dezembro de 1963. 63. Isso. E essa é a sua história com a agricultura, como é que é? Rapidamente assim, você nasceu já numa família que mexia com isso? É, meus avós, né, plantavam cebola, faziam já cultivo na roça mesmo, milho. E depois eu fui para a cidade, aí voltei. Aqui eu trabalhei um pouco, né, cuidando de idosos, aí depois meu marido estava lá fazendo a horta dele e eu cismei em ver sair na rua com a caminhonete vendendo e estamos lá. Né? E ele que planta? É meu marido que planta. Ele plantava e é assim, plantava e a gente perdia, porque era, né, não tinha como comer tudo. Aí eu fiquei vendo, ele gosta muito de mexer com horta, essas coisas. Aí eu comecei, falei para ele, falei assim, ó, se você quiser eu vendo para você. Aí ele falou para mim assim, ah, se você quiser vender. Aí eu comecei a sair na rua, batendo as portas. Faz quanto tempo? Então já vai para uns 3 a 4 anos, né? 3 a 4 anos. Salutinho. E isso é um complemento da renda familiar ou já virou a maior parte? Não, isso aí é só um complemento. É um complemento. É, legal. Porque, né, por enquanto a plantação da gente é pequena. É pequena. Né? Porque o terreno lá não é grande. Vocês planejam expandir ou não? Ah, não tem como, não tem, né? Como. Porque não tem espaço, né, da gente... E o que você usa, assim, como insumo na horta, assim, é terra e... É a terra e o esterco de vaca, só. Terra e esterco de vaca. Só. Porque não precisa, mas... ou porque você... é opção Não, é de opção vocês. Da gente mesmo, porque não... A gente, ele não gosta de pôr adubo, essas coisas, porque... Eu já não gosto de comer verdura com agrotóxico, né? Aí ele começou a plantar só no esterco e viu que dava certo, né? Né? E quando dá assim, pulgão, essas coisas, ele banha com leite puro também. Leite puro? Da vaca, leite de vaca puro. Ah. A gente pega leite da fazenda, né? Que tem uma fazenda. Só leite? Cima. Ele bota o leite na água lá e banha, acaba tudo. Acaba tudo. Não usa veneno pra nada. Leite misturado na água? Na água. Mais ou menos a proporção, você sabe? Então, isso aí eu não sei dizer pra você a quantia Mas certa. Mas é mais água do que leite? Eu acho que é mais leite, eu acho que é meio a meio ali, porque que é meio fica meio. Branquinho, né? Fica branco ainda. É. Mas ele pega o leite puro mesmo, não esse leite de bar, é o leite que vem direto sei, da fazenda. Tem que fazenda. Ser leite direto da vaca mesmo. É. Tá certo. Aí coloca e banha as plantas. Então você está comendo uma coisa que não tem veneno nenhum mesmo. Legal. Entendeu?
E seu marido é daqui da roça também, não? Meu marido é do Paraná. Paraná, mas é criado na roça. Criado também. Na roça. Também. Vocês plantam só essas coisas que são mais tradicionais ou você introduziu alguma outra coisa de fora diferente? Não, é só essas laranjinhas aqui. Essas laranjinhas são diferentes, são, né? São diferentes. Essa aí a gente comprou uma mudinha e um pezinho disso aí a gente colhe muito, muito, muito. Como é que chama? Quicam. Quicam. Isso. Legal. E a história do esterco, né? Do esterco não, das galinhas que ficam adubando ali. Você acha que isso favorece? Também, porque o esterco de galinha é bom, né? Você usar na agricultura. As galinhas comem os bichinhos, né? Não deixa. Então as galinhas ficam soltas, não é na horta, não, né? No pomar. Não, no meu quintal não tem. Ah, eu nem não, tem? Não. Lá a gente. Quem tem é os vizinhos, né? Que tem as. As galinhas entram no seu pomar, então. Mas na minha horta não entra. Sim. Elas ficam ali no pomar. No pomar. E você deixa porque você acha que é interessante. É, porque ali ela come aranha, come escorpião, esses bichinhos. E deixa o cocôzinho dela. E aí vai ficando lá do banco, entendeu? Solange, você permitiria que a gente fosse lá na sua casa para conversar com seu marido, para ele mostrar a horta e tudo? Com certeza, pode sim. Eu queria te perguntar uma coisa antes. Qual o melhor horário para visitar vocês? À tarde ou de manhã? Olha, ali a gente está o dia todo. Dia todo? Dia todo. Mas agora você não está lá, né? Não, hoje eu não, você me acha lá, só meu marido. Tá. Entendeu? Mas a gente liga antes, então. Tudo bem. Você ia falar do comércio direto? Isso, ia falar, destacar a importância do trabalho da Solange, dos circuitos curtos de comercialização, né, Solange? Então, esse trabalho que você faz, que vende direto para o consumidor, o preço fica muito mais acessível, né? Para as pessoas consumirem um produto com certeza. Sem veneno, né? Um produto fresco. Então, esse trabalho é super importante, né? Além de vocês produzirem, vocês contribuem para a venda direta, né? Isso. Chega nas... Barateia o preço e você ganha mais, né? É, com certeza. Com certeza.